Glória a Deus. Aleluia. Na casa de Cornélio, ele está descendo nesta igreja. Aleluia. A irmandade firma a comunhão, porque as almas que tiveram amarrada, acorrentada pela virtude do Espírito que está tomando esta igreja, vai desamarrar, vai desenrolar e vai colocar o Espírito Santo no coração. Que quer amarrar, quer destruir essas almas. A força de Deus é maior do que a força do inferno. O Senhor vai arrebentar cadeias. Aleluia.